Vamos lá, pessoal, rumo à Elite, sétimo episódio da quarta temporada. Vamos dando sequência na saga do Colchestão. Vamos para as quartas de final da Copa Carabao. É contra um time da Premier League, o Everton. É o sonho que a gente tem de conquistar uma taça nessa temporada. A gente vai atrás da Copa Carabao com certeza, mas para isso tem que vencer a equipe de Liverpool. Vamos para a coletiva de imprensa. Vou elogiar a equipe deles, que é uma equipe muito boa também. Eles que não subestimem a gente, não. Vamos lá, concentrados para esse primeiro jogo de hoje. Uma vitória que seria sensacional, coloca a gente nas semifinais. Opa, tem contusão no treino. É o Watmore, o nosso zagueirão. 6 semanas, cara. Ele tava indo bem na zaga. Liam Cooper volta a ser o titular no lugar dele. Ele vai estar de fora, infelizmente. Vamos lá, espera ele se recuperar. Ele que estava evoluindo muito bem no time. Então, vamos fazer mudança aqui já no nosso elenco. Antes da partida, eu já tô vendo que os nossos jogadores estão cansados. A maioria tá cansada. Vou ser obrigado a usar mais reservas. Eu sei que nessa Copa eu já ia usar o reserva, né? Mas tem que usar de fato todos eles, porque olha só como tá cansado o pessoal. Vamos lá então para a partida. Seremos os visitantes. Tá aí, mudamos muita coisa para essa partida, exceto o Dickinson, o Bartley, o Maddison e o Brereton. Eles ficam na equipe. Liam Cooper tá ali na zaga com o White na direita. Lapsley no meio campo, White e Odeluzzi. Murray é o meio atacante no lugar do Smodics. Eu só vou inverter o Liam Cooper aqui, ó, porque vocês me avisaram que ele é canhoto. Ele joga mais no lado esquerdo. Tá aí. E assim então a gente vai para a partida de hoje contra o poderoso Everton. Goodison Park, quartas de final da Copa Carabao, galera, concentrado para essa partida. Quero erguer taças nessa temporada, eu vou atrás de todas as copas. Primeiro tem que passar por eles. Essa é a equipe do Everton, vem a equipe titular, e Renato e Diego Costa lá na frente, Keane na zaga, é completamente titular. Eles também querem a taça, hein? Pickford é o goleiro. Vamos lá, a saída é com o time da casa. Começou as quartas de final. Aí, ó, roubamos já com o Maddison, sobra com o Murray. Já tô ali na frente, Brereton também tá escapando. Camisa 9 tá com ela, domina, espera a corrida do Marcus Maddison. Passe foi para ele, tem que cortar pra perna esquerda. Toque pro Brereton de novo, entrou a área, Brereton cruzado, Pickford defendeu. Primeira grande chance do jogo. Lá vem a equipe deles e Renacho colocou lá na frente. Indo pra linha de fundo, vai cruzar ou vai driblar? Entrou no drible, cortou pro meio. Esse é o Gana, no chute! Pela rede do lado de fora, perigoso. Uma boa chance para cada. Inversão de jogada lá no White. Toque de primeira. Aqui, ó, pro White. O Maddison já tá escapando. São 2 contra 2. Maddison tá livre. Então toque pro meio. Toquei. Demorei para tocar. Brereton já recuperou. Tentar o corte na zaga. Maddison tá escapando por ali. O passe foi para ele, camisa 11 tem pouco espaço. Tentou o cruzamento, sobra com a gente ainda. Vamos lá, ataque é nosso. Esse é o Wright. Wright no cruzamento, bate no Brereton, no chute! Gol! Brereton! 1-0, pressão do Colchestão. Resulta no gol do camisa 9. Abrimos o placar no Goodison Park, cara. Maddison brigou, conseguiu o toque de cabeça. Wright no cruzamento, bateu na zaga. Brereton dominou, sem espaço. E fuzilou com a perna direita, embaixo das pernas do Pickford. Tamo na frente. Vamos lá, cuida desse meio campo. Vamos guardar aqui, toque de passe lá na frente. Esse é o Renato, tem um cara lá na ponta livre. White tá na marcação, ó o Yongo, cruzamento feito. Bartley tirou dali. A bola é toda da equipe do Everton, meus amigos. Controlando o meio campo, tentando infiltrar na nossa marcação. Diego Costa lá na frente, Renacho! 1-1, gol de empate, belíssima troca de passes. E aí a bola morreu no fundo do gol. Olha só como a jogada começou ali no meio campo. Um toque, toque rápido, ó, todo toque de primeira. Tabelou, triangulou, criou espaço. Aí ele fuzilou, meteu lá no fundo do gol. E o Wright já tá escapando lá, ó, toque de primeira para ele. Camisa 7 domina. Tentou o drible, tentou escapar, cruzamento feito, Pickford saiu. Levantada, inversão aqui, ó, bem aberto na ponta tá ele, cara. Nossa, Diego Costa, cuida que é mais um ataque deles, hein. Conseguiu o toque no meio, toque na frente pro Renato, bate nele. Nossa, cara, na pontinha dos pés. Everton na cobrança, King de cabeça, bate nele, salva de novo. Espetacular, cara. Cuida com esses escanteios, já vi que é perigoso demais. Escanteio cobrado no primeiro pau, Diego Costa, de novo ele, Bettinelli. Vai sair o gol nisso aqui ou não vai? É a terceira chance deles, hein? Escanteio cobrado, sobra com o Murray, chuta pra frente, Murray. Acaba, isso, juiz, apita. Pressão total do Everton. Empataram e foram pra cima, 1-1 no placar. Eu vou ter que trocar o Maddison, que ele tá muito cansado pra criar algum ataque. Então vai lá o nosso camisa 10 ou o Brown. Vou colocar o Brown, porque ele é mais veloz. Talvez o Smodics entre depois no lugar do Murray, não sei, vamos colocar o Brown primeiro. Aqui no segundo tempo. Saída com o Brereton. Vamos lá, time. Vamos em busca dessa vaga. Tá cortar pro meio.
passe foi aqui, ó, pro Brereton. Dominou girando. Olha aí o chute do Brereton. Na hora ele foi cortado. Já retomou a bola também o camisa 9. Aqui, ó, tem espaço no meio. Passe foi pro Murray. Dominou. Carrinho do Keane. Odeluzzi na sobra. Nas mãos do Pickford. Cobrança de escanteio pro Everton. Mais uma na partida. Olha aí o Odeluzzi de cabeça. Sobra lá com o Dean Cooper. Joga pra frente, Cooper. Conseguiu toque lá pro Brereton. Já tem o Reece Brown também no contra-ataque. Olha aí, ó. Já são 4 jogadores contra o Reece Brown. Cortou pro meio. Tem um apoio dali, ó. Belo apoio. É, o Brereton tá carregando por aqui no chute cruzado. Pickford espalma. Vamos lá, que é mais uma chance pra gente. Eu vi o Cooper lá no meio. Escanteio cobrado, vai pro Bartley. Mangala tira de cabeça. Sobra com o Odeluzzi. Vamos lá, Odeluzzi, capricha. Na linha de fundo, cruzamento. Pickford tira. Sobra, vamos lá, que é nossa. Dickinson. Capitão. Esse é o Lapsley. Esse é o Reece Brown. Dominou contra a marcação. Tem espaço, Brown. Capricha, moleque. Bate na zaga de novo. Brown. E inverteu lá pro Odeluzzi, escapou bem, cara. O Odeluzzi tá entrando, tá aqui, entrando na área, toque pro meio, pro Brown! Gol do Colchester! Reece Brown entra na segunda etapa pra fazer 2-1. Olha aí o apoio do Odeluzzi, cara. O próprio Brown que fez a abertura de jogada pra ele, o Odeluzzi tocou no meio. Brown! Certinho, no lugar certo pra jogar no fundo do gol. Vamos lá, Odeluzzi. Brereton também tá fazendo espaço. Toque foi pro camisa 9. Vamos tentar cortar a marcação. Cortei mais um. Brereton no chute. Pickford sobra com o Wright. Vai lá de cabeça. Abertura. Abriu errado e Renato. Muito forte. Ele conseguiu ainda pegar. Acabou! Apito árbitro, estamos classificados para a semifinal da Copa Carabao. Superamos o Everton na casa deles, meus amigos. Time reserva brilhou pra caramba. Gols de Brereton e Reece Brown, que entrou no segundo tempo. Caramba, que jogão, cara. E o melhor do jogo foi o Wright. Olha só, ele e o Brereton com 9.4. Passamos, meus amigos. 2 partidas separam nós da taça. Vamos lá, força total na Copa Carabao. Temos chances, hein? E aí temos pouco descanso. 2 dias de descanso para a partida na Premier League. Complicou. Vou lançar o calendário aqui rapidamente. Nós que estamos sem o nosso zagueiro principal. Proposta aí da Islândia. Mais uma seleção que se aproxima de nós. Infelizmente a gente vai ter que recusar. A Islândia é bem bacana de jogar, hein? E olha só a tabela, galera. Estamos a 3 pontos do Chelsea. Eles já jogaram na rodada. Depende do saldo de gols. Com a vitória a gente assume a liderança? Não. Porque o saldo de gols nosso é 10 a menos do que o Chelsea. Mas aí a gente empata com o líder. Mas claro, tem que passar primeiro pelo West Brom, que está em 9º lugar no campeonato. O Davi Nogueira escreveu um comentário para ele mostrar os dados da carreira. Então, vou mostrar para vocês como é que está o rumo à Elite desde a primeira temporada, beleza? Tem muita gente aí chegando agora também no canal que não conhece a nossa saga. Tá aí, ó. Começamos na temporada 2017-2018. Nós que conseguimos acesso automático por termos vencido o campeonato. Terminamos ali em primeiro. Foram 60 jogos, 34 vitórias, 18 empates e 8 derrotas. Na segunda temporada nós jogamos a terceira divisão e novamente fomos campeões. 2 troféus seguidos e 2 acessos seguidos. Nossa maior taxa de transferência paga foi pelo Maddison, ele que tá aí com a gente até agora. 2.480.000 por ele, que já teve uma oferta de 8 milhões também. Jogamos 63 partidas, 36 vitórias, 15 empates e 12 derrotas. Nós caímos cedo nas Copas, né? Tanto nessa temporada quanto na outra. Na terceira temporada, na segunda divisão, nós sofremos pra caramba pra chegar na Premier League. Foi ralado. A gente se deu muito mal no finalzinho. Tava sem gás já, mas aí nós conseguimos o vice-campeonato, subimos direto também. Pagamos 2.200.000 pelo Liam Cooper, um zagueirão. Nós vendemos o Bennett, o goleiro da base, por 1.290.000. Foram 55 jogos, 31 vitórias, 12 empates e 12 derrotas. Então agora nós estamos na Premier League, 4ª temporada, na Elite. Chegamos lá, compramos o Crew por 4.635.000 libras e vendemos o Slater, meio campista central, por 5.5 milhões. No momento, estamos em segundo no campeonato, 19 jogos feitos, 11 vitórias, 5 empates e 3 derrotas. Tá aí, esse é o resumão do Colchester United aqui no rumo à Elite. Obrigado, Davi, por estar participando aqui do canal. Vamos então para a próxima partida? Já sabemos que é contra o West Brom, eu já vi de relance aqui que os jogadores estão bem cansados. Vamos lá,
Eu confio no nosso time, a gente tem peças que a gente pode trocar tranquilamente e ainda jogar em alto nível. Tá aí, jogaremos com o Luke James lá na frente, Smodics um pouco mais atrás que ele e Mitchell na sequência. Mayor vai jogar para o lado esquerdo e Rhys Brown para o lado direito. Trocamos também o nosso lateral, o Capecoa vai ter sua chance nessa partida para descansar o Dickinson. Vamos lá, mais um jogo fora de casa. West Bromwich Albion, The Hawthorns, o estádio deles. Mais um jogo aqui que é fora. Eles estão em nono no campeonato, estão indo bem. Então vai ser uma partida disputada com certeza. Temos a melhor defesa do campeonato. Nós e o Everton com 11 gols sofridos. Nosso ataque não marca tanto, né? Nosso saldo de gols não é muito alto. West Brom que tem 5 jogadores no meio campo. Hendricks é o volante. Atacante Robson Cano. Vamos lá, Luke James, o seu titular na partida de hoje. Tem a sua chance na Premier League. Começou mais uma rodada. Vamos pra cima, Cochestão. Peter Lee no meio campo. Ele que descansou na partida da Copa. Xerifão aqui, ó. Conquistou a vaga. Capecoa pro meio. Tem espaço pro cruzamento meio. Cruzei lá pro Smodics. Gol! Primeira chance. A defesa vazada. Gol do Colchester. Baixinho Smodics. Tava lá pra testar. Cara, que defesa frouxa. Primeira oportunidade. Tá aí, ó. Abertura com meio. Cortei pra perna direita. Cruzamento feito no meio da zaga. Que besteira, West Brom. 1-0, gol do camisa 10. Tá aí, quarto gol dele no campeonato. Brilha muito. Smodics passou por lá. Segura a bola. Encontrou o Luke James. Mitchell escapou de novo. Belo toque pro moleque. Tá invadindo a área. Vou tentar o toque pro Smodics. Sobe ainda com o Mitchell. De novo ele. De novo camisa 10, Smodics. Agora Peter Lee no meio. Bate na zaga. House tira. Sobe ainda com Lee. Pressão é nossa. Rhys Brown. Cortou a marcação, Rhys Brown. Vamos lá, chuta cruzado. House de novo. Vai escapar. É escanteio. Cobrança de escanteio do Lee. Vai ser na testa do Kent. Que nada. House sai de soco. Ele não segura a bola? Tá aí um defeito. McLean. Tentou abrir a jogada. Capecoa antes. Toca na frente, Capecoa. Isso. Esse é o Mitchell. O Smodics pediu lá na frente. Vou inverter com o Rhys Brown. Belo toque dele. Camisa 10 tá escapando por aqui. Tem espaço pro Smodics. Olha lá o chute. House. Nossa, mais uma defesa. Vai, pressiona, pressiona que eles entregam. Luke James, tem espaço, James, pro gol de cobertura. House defendeu. Peter Lee, ajudando a marcar no meio. Isso, toque é nossa. Vamos lá, olha o Mayer aqui, ó. Isso, pelo lado esquerdo. Entrando na área, Mayer cortou pra cá. Tentei o toque, sobra ainda com o Mitchell. Tem pouco espaço, Mitchell. Escanteio. Bola na área, hein? Com certeza. Mayer na cobrança, Romano na testada, na trave. Mitchell furou. Que isso, Mitchell? Acabou? Fim da primeira etapa. 1-0 e domínio total. Meus amigos, estamos jogando bem demais essa Premier League. West Brom tá completamente perdido na defesa. Vamos mexer em algum lugar? É, o Rhys Brown que tá mais cansado. Ele e o Leon Cooper. Tô pensando em colocar o Odeluzzi no lado direito. Pode ser. Wright descansa. O Odeluzzi joga nos dois lados, né? Sim, joga também com o meio campista direito. Isso que é ótimo no Odeluzzi. Vamos lá, pro segundo tempo assim mesmo. Tá aí. Tem que tomar cuidado com o West Brom. Eles estão em casa. E 1-0 é muito perigoso. Vai, Luke James. Escapa lá. Toque foi pra ele. 3 contra 3. Bradley Mitchell também tá escapando. Passe lá na frente pro moleque. Tem espaço, moleque. Mitchell cortou. Passei pra trás pro Luke James. Podia ter tocado pro Smodics ali, cara. Levantada. Tem que tomar cuidado com essas jogadas aqui na ponta. Cano no cruzamento. Kent no chutão. Afasta. Não importa, não. Tem que afastar mesmo. Quem sabe o contra-ataque, Mitchell. Deu de cabeça. Venceu contra a defesa. O Smodics tá brigando com uma corte. Rouba a bola. Ô, juizão! Vermelho aqui, juizão. Último jogador, poxa. É vermelho na certa, sim. Expulso o zagueirão do West Brom. Tá aí, lateral cobrado. Capecoa no cruzamento, de novo pro baixinho Smodics. Fitzwater tirou. Sobra com Peter Lee no meio. Mata no peito Lee. Chuta daí mesmo, Lee. Pra fora. Passou perto. Esse é o Burke. Partiu pro ataque West Brom. Belo toque lá na frente. Capecoa tá na marcação. Cano girou em cima dele. Cruzamento. Crew. Afasta. Primeira vez que eu falo o nome dele na partida. Pode apitar, juizão. Apita que já passou, apita o árbitro, 1-0, placar magro, mas o domínio foi total nosso, o importante são os 3 pontos, temos o mesmo número de pontos que o líder Chelsea. Quem diria, meus amigos, quem diria que essa equipe estaria lá no topo, e olha só como o West Brom foi dominado na sua própria casa, nenhuma chance. Nenhuma. Confirmadíssimo, pessoal. Estamos lá no topo. 28 pontos conquistados, tudo igual com o Chelsea. 8 vitórias, 4 empates, 2 derrotas. Eles têm 10 gols a mais
que o nosso ataque, cara. Nossa defesa tá melhor, sofreu um gol a menos, mas são 10 gols feitos a mais do que a gente, caramba, apenas 15. Entre os times que estão no topo, eles têm 25, nós 15 marcados, Watford 19 e United 21. Só o Everton tá abaixo de nós ali com 13 também marcados. Caramba, temos que melhorar o nosso ataque, mas tá sensacional, poxa, tá incrível. Vamos lá então dar uma avançada no calendário, temos um bom tempo de descanso agora, que bom, para recuperar os nossos jogadores. Vem o Burnley, jogaremos contra ele no sábado, vamos ver que posição eles estão na tabela, eu não sei, jogaremos em casa, eles estão em 17º, pertinho da zona de rebaixamento, tá aí mais uma boa chance pra gente, tem que ficar de olho no Chelsea, quem diria, cara, tem que ficar de olho no que o time do topo tá jogando, poxa. Tá aí, Chelsea vai jogar contra o Bournemouth, também uma partida relativamente fácil para eles. Aproveitando e mostrando aqui para vocês na parte de artilharia que os nossos jogadores estão subindo. 15º lugar para o Maddison com 4 gols e também o Smodic em 18º também 4 gols marcados. Quem sabe a gente melhora esses números aí e coloca os caras no top 10. Na parte de goleiros, aí sim, nós temos lá o Crew com 8 partidas sem sofrer gols. Crew. Uma excelente contratação para o nosso time, cara. Tô apostando as minhas fichas nesse goleirão de Premier League. Vamos lá então dar sequência no campeonato, dar sequência no episódio, terceira partida de hoje. Nós estamos focados aí em jogar as partidas do campeonato principalmente, mas estamos avançando na Copa também, o que é muito importante. Rodada de número 15 das 38, quase chegando na metade do campeonato. Vamos lá, seguindo nesse pique. E aí, confirmados, os nossos jogadores estão descansados. Menos o Mitchell, tá um pouquinho mais cansado. Então o Odeluzzi vai jogar no lugar dele. Os demais são titulares. Smodics, Maddison e Brereton para esse jogo. Peter Lee também tá aqui. Sensacional você, Peter Lee. 79 de agilidade, driblador, 5 estrelas de fintas. Meio campista central e meia atacante. 18 anos apenas, o nosso maestro no meio campo. Vamos lá, espero que ele brilhe contra o Burnley na nossa casa. Os times estão alinhados, destaque claro para os zagueiros Bartley e Liam Cooper, a melhor defesa do campeonato. Barnes, o atacante, Heaton, goleiro. Vendo uma tática com um meio campo povoado, a equipe do Burnley. Uma tática bastante usada aqui na série. Imagina se rola um resultado favorável aqui, cara, para assumir a liderança. Brereton vai sair com ela, dá o toque inicial para a rodada de número 15. O Burnley já vem todo recuado. Caramba, os times estão com medo do Colchester. Smodics, Peter Lee, tentando circular, criar uma jogada. Quem aproxima aqui, ó? O Odeluzzi se aproxima. Smodics corre no meio, a bola sobra com o Brereton, matando o peito do Brereton. Olha só o chutaço! Heaton, caramba, ainda sobra com a gente? Não, tira a zaga do Burnley. Que chute do Brereton. Toque para trás, nossa vez de recuar agora. Esse aí é o Guinelli, passe lá na frente pro Didac. Tá aí o Rhys Brown na marcação, cara, ajudando a lateral o Rhys Brown, isso mesmo. O Odeluzzi retoma, camisa 10 tá com ela, escapar da marcação, belo drible do camisa 10. Tem espaço aqui, ó, mas tem o Rhys Brown correndo por cá. Olha lá o chute, Heaton na marcação, quase. Cara, Heaton conseguiu defender, a bola não entrou. Barnes recuado, veio buscar a jogada. Não tá conseguindo triangular, agora tocou. Esse é o O'Neill, Bartley tá na marcação. Escapou do bote. Toque lá na frente pro Gmundson. Aí tem o Crew pra defender. Tá, escapou da marcação do Romano. O Bartley vai ter que vir aqui ajudar. Cruzamento feito. O Liam Cooper tá na área. Tira, mas sobra com o McDonald. Passe no meio pro Gmundson. Tocou pra trás. Olha os passes rápidos, caramba. Olha aí o chute. Crew novamente defende. Vamos lá, pressãozinha nossa. Marcos Maddison dominou. O Vice Brown tá mais atrás. O passe foi pro menino Brown. Tem espaço aqui, Brown. Pro chute cruzado. Bate na zaga. Peter Lee não conseguiu toque de cabeça. Apitou o árbitro. 0-0. Um bom jogo, uma boa partida. Tivemos algumas chances. Chegamos bem no ataque, mas nada de fazer gol ainda. O Burnley também teve a sua chance. Duas finalizações, duas certas. Onde nós finalizamos o dobro, mas acertamos duas também. Por enquanto, eu vou assim mesmo pra segunda etapa. Sem grandes mudanças, sem mexer tanto no time, tá? Tá indo bem. E isso mesmo, o Barnes vai tocar na bola. Já começou o segundo tempo. Concentração, Colchester. Tentando infiltrar. O Lee tá na marcação. Deixou pro Barnes, deixou a bola correr pro O'Neill. Tocou de novo pra ele, circulando em frente. A nossa marcação, chute do O'Neill. Ficou sem paciência a equipe deles, chutou pra fora. O'Neill passou pelo Smodics, passou como quis. Tocou no Barnes, deixou pro Cork. Tem espaço no meio pro chute, desviou. Caramba, olha aí o Barnes de cabeça. Gol do Burnley. Tá aí, na hora do chute, bateu no Dickinson e depois no travessão, mas sobrou bem na cabeça do camisa 10. 1-0. Tá aí, saindo o autor do gol, Barnes, o camisa 10, entrando o camisa 11, a equipe do Burnley. Vamos lá, vamos pra cima. De toque de cabeça, Brereton de primeira pro Maddison.
Devolve pro Brereton, camisa 9, é ligeiro, tá entrando na área. Chuta cruzado, Brereton, Hitton defendeu. Vamos com o Xistão, vamos reagir, cara. Chris Brown com ela, tentou o cruzamento. Rebateu no zagueiro, ainda sobrou com o Brown. Toque pra trás com o Lee. Os mods tem espaço aqui, ó. O Brown de novo no meio, no chute colocado. Hitton se abaixa e defende. Vamos lá, Madison joga essa bola na área. Eu vi o Bartley por ali. Madison cobrou, é justamente pro Bartley, sobe com o Smodix, Hitton sai, pênalti! Pênalti do Hitton em cima do Smodix. Tá aí, ó, ele foi sair pra buscar a bola, partiu em cima do Smodix. Marcos Madison, cobrador oficial. Camisa 11, tá na bola. Vai pra cobrança, Madison, paradinha no meio, gol! Gol, sim! Marcos Madison na sorte! Cara, gelei agora. Chutei no meio do gol, ele espalmou pra dentro. Mais sorte do que juízo, tá aí. O gol de empate. Toquei pra trás, com calma, Brereton. Passe de primeira, Marcos Madison chutou pra fora. Vamos aproveitar e trocar o Odeluzzi machucado. Trocar o Reece Brown também, os dois meio campistas estão sendo substituídos. O Mitchell também aqui nesse lado, ó, passou pra ele. Esse é o Marcus Madison, tentou sair da marcação. Mitchell aqui no apoio, chuta Mitchell, Hitton defendeu. Tá salvando a equipe do Burnley. Acabou! Empatamos em casa, buscamos um empate no gol de pênalti. Não conseguimos a vitória aqui. Isso significa que o Chelsea pode escapar e os times que estão logo abaixo vão se aproximar com certeza. Saiu o Crew, foi vazado nessa partida. Vamos lá na tabela ver o que isso significa. Vamos ver se realmente é. Não! Assumimos a liderança! Ah, o Chelsea não jogou ainda. Cara, não me mata de susto desse jeito, poxa. Por enquanto, somos os líderes. Um ponto à frente do Chelsea. Se eles perderem a partida, a gente assume liderança. Rodada 15 que eles não fizeram ainda. É sempre assim, a gente vence os gigantes, cara. Disputa de igual pra igual. Aí o time que tá lá embaixo, agora que tá na zona de rebaixamento, a gente perde pontos. Caramba. Mas vamos lá. Do jeito que tá, tá muito bom também, cara. Olha isso. Olha só. Sensacional. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela sua torcida. Espero que vocês estejam curtindo aí a saga do Rumo à Elite, a saga do Colchester United na Premier League. Eu vejo vocês no próximo episódio. Valeu!